sido asimismo investigadora responsable de diferentes proyectos de investigación, algunos de ellos proyectos internacionales, como es el caso del proyecto Adimensa Europea de un grupo de poder o clero a construção política das monarquías ibéricas, séculos 13-14. Y así sin más, ya voy a ceder la palabra a Herminia Vilar. Su intervención lleva por título O clero e a mobilidade social no Portugal medieval, o papel da realeza. Pode já intervenir, Herminia? Muito obrigada, antes de mais, Jorge, pela tua apresentação e também queria agradecer, obviamente, tanto ao Jorge como ao Mário, como organizadores deste seminário, pelo convite que me fizeram. Espero que me estejam a ouvir bem, acho que sim. Sim. E agradecer pelo convite, é um prazer estar aqui e vou passar, vou tentar partilhar a minha tela sem grandes... Esperem lá, pronto. Vou, não sei se serei assim muito didática, mas... mas sobretudo o que eu quis foi também trazer aqui algumas reflexões e realmente sem nos termos combinado, nomeadamente a apresentação do Jorge, trouxe dados que, comuns e que assim eu posso utilizar sem os dizer, porque na verdade acabámos por tratar, de certa maneira, cronologias muito semelhantes. E eu gostaria de começar por uma frase, deixem-me só aqui pôr isto de outra maneira, de uma frase, esperem só um minuto, porque isto tem sempre aqui algumas subtilezas, digamos, do computador, por uma frase que é retirada de um artigo de um autor, do Patrick Soucy, que foi publicado numa coletânea dirigida, entre outros autores, por Mark Ormerod, em 2009, coletânea que se intitula Medieval Petitions, Grace and Grievance. E escolhi esta transcrição, esta frase, para começar, porque me pareceu que enfatizava algo com o qual eu queria iniciar esta comunicação, que tinha a ver com a similitude de processos no que respeita aos modelos de governo entre o papado e monarcas. Tanto um como os outros tinham na graça e na administração da mesma um elemento central de governo e encontravam na sua prática fundamento para o exercício do mesmo. Não sendo a graça e a sua administração algo específico dos séculos finais da Idade Média, a verdade é que esta assume uma importância e configurações específicas neste período. Estreitamente ligado ao conceito de recompensa e de lealdade, binómio já anteriormente consolidado na teoria política, a graça autonomiza-se, entendida gradualmente como uma ação que corresponde a uma estrutura hierárquica, na qual o rei surgia como responsável pela sua distribuição, imagem estreitamente ligada ao exercício da própria justiça divina. Ação que, tal como John Watts realçou na sua obra, que hoje já clássica, sobre The Policies in the Middle Ages, não pode ser entendida como sinónimo obrigatório de desenvolvimento das expectativas e formalidades que acompanham o poder estatal, mas antes como um meio característico através do qual se expressava a autoridade pessoal, neste caso, os monarcas. Assim, mais do que determos-nos na análise estrita de um processo gradual de construção de um poder estatal, interessa atender às continuidades nas formas de exercício de poder em articulação com das adaptações e interações entre múltiplas formas de governo no mesmo contexto. Esta introdução serve apenas para assinalar a similitude de processos no exercício da graça, aproximando papado e reino nas formas de exercício do poder, mas também para realçar a importância do estudo das articulações entre os poderes, tendo em linha de conta não apenas as influências entre eles,
Mas mais do que isso, as características dos processos sucessivos de reconfiguração e de reequilíbrios ditados pelas conjunturas. Este é o pano de fundo sobre o qual pretendemos refletir sobre as súplicas ao Papa, tal como referimos no resumo, e em particular sobre o papel da realeza nessas súplicas. Ou seja, talvez ao contrário do que o título poderia fazer supor, o meu objetivo não é analisar o papel do rei na mobilidade eclesiástica em geral e nem mesmo no interior do grupo episcopal, aquele ao qual eu tenho vindo a estudar, ou tenho vindo a dedicar mais estudos, mas partindo de um tipo específico de fontes, que já foram aliás apresentadas tanto pelo Jorge como pelo Mário, equacionar opções e limites nas súplicas dirigidas aos papas, pelos reis e por alguns membros da família real portuguesa na segunda metade do século XIV. Tomei assim como base o conjunto de súplicas publicadas por Sousa Costa no primeiro volume da Monumenta Portugal e Vaticana e que cobrem o período compreendido entre 42 e 66, 1342 e 1366. Coincidente com os pontificados de Clemente VI, Inocêncio V e Urbano V e, portanto, com uma parte do chamado Papado de Avignon e logo também com alguma confluência com o período que o Jorge estudou. A história do chamado Papado de Avignon, que aliás foi apresentada de forma muito clara pelo Mário na comunicação anterior, é marcada historiograficamente pela afirmação do aprofundamento do intervencionismo papal na provisão dos benefícios eclesiásticos. A necessidade de responder às solicitações de um maior número de curialistas, as crescentes necessidades financeiras de uma estrutura burocrática que se complexifica, em particular, a partir da segunda metade do século XIII, a par de uma explanação teórica dos poderes papais, são algumas das razões tradicionalmente evocadas como explicativas do aumento das provisões papais nos séculos finais da Idade Média, com especial realce para um período que se parece iniciar ou conhecer uma mudança acentuada no decurso da centúria 200. Mais recentemente, algumas análises têm vindo a questionar a autonomia desta política beneficial, entre aspas, e sobretudo o entendimento da provisão, ou do aumento da provisão papal, como um resultado exclusivo de uma política papal, colocando antes a ênfase na capacidade de influência dos suplicantes e dos seus intercessores, bem como das instituições locais, nas decisões papais e até na implementação de reformas ao nível da estrutura administrativa papal. Patrick Sutshi é um dos autores que, num artigo datado de 2007, realçou a importância dessa influência, questionando, aliás, o próprio conceito de política beneficial papal, bem como a amplitude e a capacidade de afirmação de uma política papal de provisão beneficial. Esta leitura, embora retomada nos últimos anos, mergulha as suas raízes em reflexões já feitas desde os anos 30 do século XX por Barraclough, como já foi demonstrado por Thomas Smith, assim como em análises elaboradas nas décadas seguintes por autores como Colin Morris e Pitts. Aparentemente divergentes, as reflexões em causa suscitam, contudo, complementaridades, as quais se parecem articular, por um lado, em torno da necessidade de ter presente a relativização da autonomia da ação papal e do desenho de uma política de provisão por ação de fatores externos e, por outro, do papel exercido pelas instituições ou protagonistas locais no processo de provisão, nomeadamente através da súplica. Desta forma, e sem questionar a importância da provisão papal no desenho de uma política papal de recompensa dos membros da cúria e de equilíbrio entre os poderes, a verdade é que a súplica parece surgir tanto como elemento adicional de reforço das instâncias locais e dos laços de dependência de âmbito pessoal, como uma estratégia adicional no esforço da obtenção de benefícios eclesiásticos por parte do clero. Entendidas assim, a súplica e a provisão constituem ainda elementos a ter em linha de conta na relação do papado com outros poderes, nomeadamente o régio. Diante da riqueza de informação que esta documentação nos fornece, interessa-nos, no caso vertente, alguns aspectos específicos e normalmente objeto de menor atenção por parte de análises anteriores já realizadas para o caso português. Na verdade, e tal como já referimos acima, a nossa atenção não se deterá tanto no perfil dos peticionários, dos beneficiados, apesar da importância destes, mas antes no perfil dos patronos, ou melhor dizendo, dos intercessores, daqueles que intercediam em nome de alguém,
e dos laços que uniam ou não os dois protagonistas da súplica. No caso vertente, iremos sobretudo analisar as súplicas com origem no rei e na família régia, deixando para outro espaço a reflexão mais alargada sobre outros intercessores ou patronos. Desta forma, procuraremos atender à importância das relações que estruturam as súplicas, sempre que seja possível identificá-las, bem como à geografia dos pedidos, enquanto potencial revelador da hierarquia dos benefícios no contexto do espaço religioso português. O questionário assim formulado articula-se, obviamente, com o pressuposto de que a influência do pedido não é estranha à expansão da provisão e de que o conteúdo daquele determinava, em alguns casos, a existência da mesma, mesmo sem expectativa. Desta forma, a expansão da provisão papal e a evolução para a outorga da graça expectativa pode igualmente ser encarada como uma forma de resposta à pressão sentida em determinadas dioceses, cujos benefícios eram objeto de uma particular concorrência, o que já está, desde há muito, afirmado por diferentes autores. Sem que isto implique negar a importância da utilização da provisão por parte do papado como forma de recompensa de lealdades e dos que lhe estavam mais próximos, nem mesmo a existência de uma política pontifícia de afirmação de interferência papal no disputado espaço da designação beneficial. Tal como já foi afirmado por outros espaços, também para Portugal, as súplicas registadas para estas décadas compreendem fundamentalmente benefícios catedralícios, e aliás também já foi isso dito na primeira comunicação, incluindo dignidades, seguidas pelas súplicas dirigidas à posse de benefícios à Igreja, cuja função paroquial nem sempre é possível de atestar. Obviamente que tem a ver com o facto dos benefícios maiores não serem discutidos pelas súplicas, como o nosso colega Jorge já referiu, e portanto não admira que assim seja. A súplica, como se sabe, constituía apenas a primeira fase de um longo e complicado e muitas vezes dispendioso processo que percorria os corredores da Cúria Papal e contava com a intervenção de diferentes protagonistas, tal como, por exemplo, Barba Bombi já realçou. Ao contrário do que se poderia supor, a anuência papal não coincidia em muitos casos com o final do processo. Na verdade, esta anuência apenas coincidia ou podia coincidir com o final da primeira fase. A sua concretização poderia implicar a confirmação de condições, processo após o qual a outorga então poderia ter ou não lugar. Quando dada em expectativa, a graça concedida implicava ainda uma concretização muitas vezes dilatada no tempo, ou até nunca concretizada, porque sujeita a influências cruzadas ou a nomeações sobrepostas. Desta forma, nem a existência da súplica, nem mesmo a concordância papal, equivalia a uma real e segura assunção por parte do suplicante do benefício concedido. Mas, sem dúvida, que o ponto de partida deste longo processo se iniciava pelo pedido, feito em nome próprio, ou, quando possível, encabeçado por alguém que dava o seu nome e prestígio à súplica, concedendo-lhe, pelo menos de acordo com a opinião de quem assim pedia e de quem se disponibilizava a interceder, uma adicional legitimidade ou uma maior capacidade de ver os seus propósitos atendidos. O recurso a um intercessor surgia assim como um dado adicional e de reforço da súplica, num contexto marcado por uma forte concorrência. Desta forma, as características que assistiam aos intercessores não eram secundárias. Normalmente identificados com personagens poderosas, onde se incluíam bispos, reis, rainhas e infantes, a verdade é que a súplica, que incluía um patrono, formalizava no texto da súplica a importância reconhecida da hierarquia social, enquanto elemento propiciador na obtenção da graça, e reafirmava o papel da relação de dependência ou familiar na estruturação das comunidades. Se a súplica ao Papa significava um reconhecimento do poder do Papa, numa nomeação ou na outorga de um privilégio, a verdade é que o recurso ao intercessor significava também o reconhecimento da importância, da influência mediatizada por aqueles que, pela sua posição ou importância funcional, ocupavam lugares de maior privilégio na sociedade. Tanto mais quando as súplicas não se restringiam ao pedido de benefícios, fossem eles catedralícios ou paroquiais, mas estendiam-se também aos pedidos de dispensa de legitimidade, de concessão de privilégios específicos, como a possibilidade de ter altar portátil, à confirmação de anteriores doações, ou ao reconhecimento de nomeações realizadas, sobretudo quando existiam dúvidas sobre o direito de colação de um determinado benefício. A definição do universo de análise aconteceu assim em duas fases. Na primeira, inventariámos todas as súplicas com referências a intercessores. Assim, não foram consideradas
as súplicas individuais, sem menções específicas, já que o objetivo não era identificar suplicantes, mas sim quem suplicava por eles. Por outro lado, considerámos apenas as súplicas que se referiam a benefícios localizados em Portugal e as súplicas que tinham clérigos portugueses como destinatários finais, o que resultou em cerca de 218 súplicas com referências a intercessores. Num segundo momento, autonomizámos as súplicas encabeçadas pelos monarcas e membros da família real, à exceção da infanta Dona Maria, autora de súplicas enquanto Rainha de Castela e já mencionada pelo Jorge. Realce a esmagadora maioria das súplicas publicadas, realce que a esmagadora maioria das súplicas publicadas faz referência a intercessores, o que reflete a importância do recurso a esta prática como forma de obtenção de uma graça. Destas, cerca de 55% tiveram como intercessores membros do clero, em particular bispos, entre os quais se realçam Dom Pedro Afonso, bispo do Porto, e os arcebispos Braga, Dom Gonçalo Pereira e Dom Guilherme de Lagarde, autores de um número bem mais volumoso de súplicas do que os restantes bispos e mesmo do que alguns cardeais. Como exceção a este estatuto eclesiástico, apresentam-se, entre outros, o Frei Álvaro Gonçalves, prior do Hospital, e o prior de Santa Cruz de Coimbra. Todos estes são membros do clero secular, permitindo concluir, mesmo sem uma análise mais detalhada, que o intercessor tipo é membro do clero secular e detentor de um lugar de topo na hierarquia eclesiástica, algo que possivelmente poderíamos estender a outras cronologias. Fica por analisar por agora os laços e as lógicas que uniam intercessores e peticionários. O segundo grupo de intercessores que se destaca é o que poderíamos designar como sendo um grupo de intercessores institucionais, constituídos por cabidos de diferentes dioceses, alguns concelhos e, claro, o Estudo de Lisboa. Adicionalmente, há alguns leigos, como aliás também já foi dito, esparsos, muitas vezes detentores de lugares na estrutura administrativa ou auto-intitulados como embaixadores, surgem também na figura de intermediários, como é o caso de Geraldo Esteves de Santarém, identificado como embaixador do rei, ou Fernando Gonçalves. Mas é aquele que consideramos como sendo o terceiro grupo que mais nos interessa, ou seja, o que é constituído pelas súplicas apresentadas pelo rei ou por membros da família real. É óbvio que não podemos assumir como similares as lógicas subjacentes aos pedidos régios e aos pedidos protagonizados por membros da família real. As redes familiares e clientelares não são absolutamente sobreponíveis. Contudo, para lá das divergências que cabe assinalar, há que atentar também nas semelhanças. Detenhamos-nos, pois, neste grupo. Três monarcas, Afonso IV, Pedro e Fernando. Este ainda infante e o Pedro também ainda durante uns anos infante. A rainha Dona Beatriz, a infanta Dona Leonor e Dona Constança, mulher de Dom Pedro. Todos estes protagonizaram mais de 30 súplicas, algumas delas constituídas por mais do que um pedido. Tal como também já foi referido pelo Jorge, na verdade não estamos perante grandes róis com muitos pedidos, mas em alguns casos estes róis têm até 10 pedidos. Não muitos, mas em alguns casos ainda se identificam alguns desses. Algumas dessas súplicas incidem sobre privilégios, tais como a possibilidade de entrada em determinados mosteiros com as suas comitivas, como acontece com a Rainha Dona Beatriz, ou a faculdade de nomear confessor, pedido comum à Rainha e a outros membros da família real. Afonso IV recorrerá também às súplicas para realizar pedidos, tais como a dispensa de impedimento de consanguinidade para a sua filha Dona Leonor, casada com Pedro IV de Aragão, e para a sua neta Dona Maria, ou a possibilidade de utilização de 300 libras resultantes dos rendimentos das igrejas do seu padroado, para custear salários de mestres e doutores da Universidade de Lisboa. Contudo, as súplicas que nos interessam de forma particular são as que incidem sobre benefícios e que têm destinatários claramente identificados. Neste contexto, cabe destacar, embora isso seja do conhecimento geral, que não encontramos entre estas súplicas pedidos, obviamente, para provimento de lugares como seja o provimento de dioceses. Isso já foi dito e, portanto, só para reiterar essa questão. A lógica destas designações era diferente e, claro, bem mais complexa e, portanto, não cabe aqui ser analisada. Estamos, assim, perante um grupo de pedidos que compreende, de forma geral, canonicados e respectivas prebendas, dignidades e benefícios dispersos por diferentes igrejas. No caso da infanta Dona Maria, casada com Afonso XI de Castela, os pedidos realizados incidiram quase que em exclusivo
incidiram, pelo menos os copiados nesta publicação, sobre beneficiários de origem castelhana, deixando entrever uma quase completa coincidência entre o seu estatuto de Rainha de Castela e a geografia dos beneficiários. Apenas uma súplica parece escapar a esta lógica ao incidir sobre um Estevão Esteves, perito em ambos os direitos e para o qual pediu um canonicato em Lisboa. Entre os membros da família real, que não os infantes herdeiros, quem protagoniza o maior número de súplicas é, sem sombra de dúvida, a Rainha Dona Beatriz. Tanto Constança Manuel como a infante Dona Maria surgem de forma esporádica nesta cronologia curta. Contudo, nos três conjuntos de súplicas que estas infantas protagonizam, é destacar que os pedidos incidem quase sempre sobre clérigos, com os quais as infantas parecem ter algum laço de ligação, como é o caso de Domingos Martins, identificado como clérigo e comensal da infanta e clérigo familiar e do rei Dom Afonso IV, e para o qual pediu um canonicato em Braga. Também Dona Constança pediu o privilégio de nomear 12 clérigos seus para benefícios sem obrigação de residência e um benefício adicional para Estevão de Lisboa, tesoureiro de Braga. Mas é claramente a Rainha Dona Beatriz quem surge como a responsável por mais pedidos. Na maioria, tem como objetivo a obtenção de benefícios para clérigos, com os quais mantinha laços de dependência, devidamente identificados nas súplicas. Era o caso de Gonçalo Esteves, de Ão de Lamego, identificado como seu clérigo comensal, bem como capelão e clérigo do cardeal Santa Maria em Cósmida e Dom Guilherme de La Jugé. A rainha justifica o pedido pelo serviço prestado a ela e Afonso IV. Estudado por Anísio Saraiva, Gonçalo Esteves morre no final de 1348, datando esta súplica de 1346. Clérigos de rainha eram também Afonso Martins, para quem pediu um canonicato em Évora, e Vasco Martins. Quando esse laço não é mencionado, a rainha recorre a miúde ao argumento do serviço prestado pela pessoa em causa como justificação para o pedido. É o serviço ao rei que fundamenta o pedido para Gomes Lourenço do Avelal, bem como para Gil Martins, vice-chanceler da rainha, e para mestre Martinho do Rosmaninhal, identificado como médico do rei, da rainha e dos seus netos. Noutros casos, o pedido surge sem fundamento claro, tal como acontece com Lourenço Llanos, reitor da igreja de Poça-Folos na diocese de Coimbra, e para quem a rainha pede um canonicato em Coimbra, sem que qualquer fundamento seja avançado. Ou com dois escolares de Lisboa, para os quais pede a dispensa do defeito e legitimidade em 46. Silêncio que se estende a algumas das súplicas encabeçadas por Afonso IV, realizadas em 1350 e 1357, quando o monarca pede a efetivação da colação de duas igrejas em Lisboa e em Évora para dois clérigos. Contudo, o caso Afonso IV coloca-nos ainda perante uma outra situação, que é a da intercessão dupla. Em 1349, Afonso surge a par do arcebispo Dom Guilherme, então ainda eleito, como intercessores a favor de Estevão Pérez, cónego de Braga, e para o qual pedem o diado na mesma diocese, mais uma vez, sem que nenhum fundamento seja aduzido. Esta parceria é particularmente interessante pelo seu caráter de interligação entre duas redes, a rede régia e a rede arcebispal, do qual, obviamente, este Estevão Pérez deveria fazer parte. Tanto mais quando Dom Guilherme viria a ser um dos mais prolixos intercessores nos anos seguintes, pedindo a favor de várias pessoas. Será lícito supor que o interesse partilhado se encontrava, claro, ligado ao estatuto do cónego em causa, que partilhava redes clientelares. Filho, possivelmente aparentado com os homens, porque filho de Pedro Martins Homem, Estevão Pérez tem um percurso longo marcado pelo serviço régio, mas também pelo serviço ao anterior arcebispo Gonçalo Pereira, de cuja capela foi, aliás, administrador. Curiosamente, é um infante e, posteriormente, rei Dom Pedro, aquele que, a par de sua mãe, surge como responsável por mais súplicas. Sem nos determos em pormenor sobre todos os clérigos mencionados, até para não ultrapassar os 30 minutos que me foram dados, gostaria apenas de realçar alguns aspectos. Mais uma vez, a enumeração frequente do estatuto de clérigo comensal e familiar como fundamento para o pedido. Num segundo momento, a articulação aparente entre algumas súplicas e conjunturas particulares. Atende-se, por exemplo, no pedido feito em favor de Guilherme de Pilote, identificado como vigário Dom Guilherme arcebispo de Braga, que é uma personagem conhecida de muitos, nas vésperas da assinatura do acordo que colocaria um fim ao conflito entre o infante e seu pai e no quadro do qual o arcebispo Dom Guilherme teria um lugar central. E embora a morte de Dona Inês, tida como despoletar próximo da crise, não tivesse ainda ocorrido, já que esta pedida é de 54, a verdade é que esta súplica parece denunciar uma proximidade entre o infante e o arcebispo,
à qual os acontecimentos posteriores não seriam, talvez, de todo estranhos. O mesmo se passa com as súplicas feitas em 60 e 63, relativamente numerosas, comparadas com as dos anos, em 60 e 63, exatamente, relativamente numerosas, comparadas com as dos anos anteriores. Um desses róis contempla 10 pedidos, mas compreende pelo menos 12 clérigos do rei e 12 clérigos do infante Dom Fernando, que na verdade o Papa não reconhece e diminui este número, a par de um conjunto de outros eclesiásticos. A celebração de cortes em 61 e o desacordo com os bispos que precede estas cortes também poderá não ter sido estranho a esta particular multiplicação. Dom Pedro surge, aliás, como recorrente autor de súplicas ao longo do seu curto reinado de 10 anos, em 1357, ano da subida ao trono, em 59, em 60, em 61, em 63, em 64, ou seja, de forma recorrente e contínua. De tudo isto, que concluir, e apenas foram alguns dados a título de exemplo, sem esgotar de forma nenhuma todos os dados empíricos que a análise nos permite. Antes de mais, como seria de esperar, as súplicas régias alicerçam-se, como seria de esperar, nos laços de dependência e de serviço que estruturam as relações. A invocação dessa dependência ou do serviço prestado explicam o porquê da intermediação do intercessor, ao mesmo tempo que justificam a outorga pedida. As qualidades de quem pretendia ser beneficiado eram realçadas pelo serviço prestado a quem pedia. Clérigos do rei e da rainha, capelães, clérigos familiares, todos eles, normalmente, já com outros benefícios. Segunda ideia, quanto pedidos pelo rei ou por membros da família régia, as súplicas incidiam quase sempre sobre canonicatos e dignidades. Raros são os pedidos que incidem sobre benefícios simples de igrejas. Se esta é uma tendência geral ou particular deste pequeno e conjuntural conjunto de súplicas, é algo a questionar. Mas a pressão sobre alguns lugares e sobre algumas dioceses, entre as quais destacam Braga, Évora e Lisboa, talvez explique o recurso a intercessores de maior influência. Terceira ideia. Ao contrário do que se supõe, o silêncio sobre o laço que une intercessores e beneficiários domina em alguns casos. Talvez porque não fosse necessário mencioná-lo, ou talvez porque ele não existisse de forma direta. O que nos reenvia para a hipótese de um outro espaço de intermediação, ainda menos conhecido, no qual o elo de contacto não está identificado, mas também para a presença possível de uma intercessão, algo administrativa, entre aspas. Atente-se, por exemplo, no que Natalia Goroshov estudou para a evolução dos intercessores na Universidade de Paris. Quarta ideia, sem dúvida que as súplicas eram o recurso ao qual a monarquia recorria para recompensar quem os servia e para apoiar a mobilidade social dos seus protegidos. Mas, incidida apenas sobre os benefícios menores, as súplicas são um elemento adicional, mas não tão central como outros, na administração da recompensa. Por último, sem dúvida, que a redação de súplicas, e ainda mais a sua provisão, implica ter presente a evolução da política papal. Mas a análise da sua redação tem obrigatoriamente de atender e de se articular com as conjunturas da sua produção. Quando os monarcas recorrem à súplica como exercício de pedido, reconhecem ao Papa um lugar central na distribuição da graça e implicitamente estabelecem compromissos. Mas as súplicas respondem também às pressões internas, e talvez mais às pressões internas, do que às oscilações na evolução da política papal. Se determinadas conjunturas na Cúria poderiam favorecer a resolução de determinados pedidos, situação à qual os representantes régios deveriam estar atentos, ou seja, os representantes régios de que Mário nos falou, a verdade é que os pedidos correspondem a necessidades locais, às quais a multiplicação do exercício da graça e a necessidade da recompensa do serviço não eram elementos estranhos. Muito obrigada.